bicho esquisito. Grudou no pulso dele, vindo lá do infinito. Agora tem poderes e com eles faz bonito. É o Ben 10. Se acaso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos seus olhos ele vai se transformar num ser alienígena que bota pra quebrar. É o Ben 10. Ben 10. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge de medo ou dor. Moleque muito irado, seja onde for. Ben 10. Ben 10.